Olá pessoal, eu sou o Gerson Ora e você está no Dogsferas do Brasil. Seja bem-vindo. Se você gostar do vídeo, dê o like, se inscreva no canal, compartilhe, toque no sininho que é para estar nos fortalecendo. Tá bom? Vamos pro vídeo. Estudo explica as grandes diferenças entre cães e lobos. Pesquisadora descobriu que filhotes começam a explorar o mundo de forma distinta durante o desenvolvimento, e isso explica por que lobos não conseguem ser domesticados. Cães e lobos são geneticamente tão semelhantes que é difícil até mesmo para biólogos entenderem os motivos que fazem com que o lobo seja um animal selvagem e o cachorro o melhor amigo do homem. Porém, um estudo da bióloga evolutiva Catherine Lord, da Universidade de Massachusetts, em Harvard, sugere que a diferença comportamental entre os dois animais, que são considerados da mesma espécie, está relacionada com as primeiras experiências sensoriais e o período de socialização. Até agora, pouco se sabia a respeito do desenvolvimento sensorial de filhotes de lobo e suposições eram baseadas apenas no que se sabia sobre cães. E isso seria aceitável se não fosse o fato de cientistas já saberem que existem diferenças significativas entre o desenvolvimento de cães e lobos, como os diferentes períodos de amadurecimento do sistema locomotor, disse Catarine. A pesquisadora decidiu estudar como 7 filhotes de lobos e 43 cachorrinhos reagiam a novos cheiros e estímulos visuais. Os animais foram avaliados semanalmente e concluiu-se o desenvolvimento dos sentidos que ocorrem ao mesmo tempo. Porém, as duas superfícies de canis lupus experimentavam o ambiente de forma diferente durante o desenvolvimento conhecido como período de socialização, que acontece durante 4 semanas logo no início da vida dos filhotes. A descoberta pode mudar completamente o entendimento sobre o desenvolvimento de cães e lobos. De acordo com as observações, a pesquisadora confirmou que tanto cães quanto lobos desenvolvem os sentidos de olfato na idade com 2 semanas de vida. No entanto, as duas subespécies entram no período de socialização em idades diferentes. Cachorros entram neste período com 4 semanas de vida, enquanto lobos começam com 2 semanas. Além disso, a forma como eles experimentam o ambiente ao redor durante este mês importantíssimo é completamente diferente. É como se eles seguissem por caminhos diferentes de desenvolvimento. A pesquisadora Catarine descobriu que quando os filhotes de lobos, ainda com 2 semanas de vida, andam pela primeira vez, eles ainda não enxergam e nem ouvem. Ninguém sabia disso sobre lobos, que quando eles começam a explorar o mundo, eles ainda são cegos e surdos, e estão no estágio ainda primário de olfato. Quando os filhotes de lobo começam a ouvir, eles ficam muito assustados com os novos sons. Assim, quando começam a enxergar, eles sentem medo do que veem. Cada novo sentido que desperta, os lobos se assustam, o que não acontece com os cachorros, completou Catarine. Baseado nesse estudo, concluímos que lobos e cachorros são da mesma espécie, mas com características bem diferentes. Então é isso, pessoal. Obrigado por assistir até aqui. Não esqueça de dar o like e até a próxima.